Cheguei. Bom dia. Hoje. Sexta-feira. Começando mais tarde hoje, né? Vou só ouvir aqui, então tomar um banhão. Rapaz. Bons tempos que eu aguentava ficar de madrugada. Agora tá foda, viu? Ficando velho. Fazer aquele cafezinho. Fazer aquele longo. Um café. Quatro. Uma novidade, quero saber de vocês. Quero saber a opinião dos senhores, hein? Tá pensando numa coisa que eu quero fazer? O que vocês acham? Obrigado aí pela audiência. Tamo junto. Hoje a gente vai ver aí. Teve uma notícia boa aí da redução do imposto. É sempre coisa boa, né, cara? A gente vai ver aí a. Falando em coisa boa, falando em cachaça. Tome cachaça corote. Corote, o áudio cachaça, tá mutado. Sabor de veneno, corote. Tome cachaça corote. Qualidade reprovada. Corote, cachaça, corote. Pronto, cachaça. Agora sim. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, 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 corote. Ai, ai. Não beba corote. Deixa eu ver aqui. Já tá. Bom, Tartaruga Ninja tá disponível. Vocês estão jogando aí? Tartaruga Ninja? Já tá disponível já o. Inclusive no Game Pass, né? Saiu já. Eu vou ver esse final de semana aqui. Vou dar uma. Bom dia, Dinei. Vou dar uma chance, né? Então. Vamos experimentar, ver qual é que é, né? Aqueles números, ó. Os números chamando esquisito aqui, ó. Número de São Paulo, sai fora, cara. Deixa eu ver. É. Mais um número pra gente bloquear. Eu bloqueio tudo, cara. Sai fora. Não sei o que é, não. Bom dia, Guitar. Seguinte, galera. Que eu tô pensando em fazer a partir de amanhã já. Quero saber da opinião de vocês. Sabadão, no sábado, no horário do almoço. Não vai ser de manhãzinha. No horário do almoço ali, esse horário aqui, ó. Depois das 11. Eu tava pensando em que eu vou fazer a partir de semana que vem. A partir de semana que vem, por exemplo, vou pegando as notícias. Eu vou printando, né, as principais notícias. E no sábado, na hora do almoço, fazer um resumão, entendeu? Principalmente pra galera que não pôde acompanhar ou que acompanha. Eu vejo que tem um pessoal que acompanha, tipo assim, o cara acompanha uma ou duas lives, tem outra que ele perdeu, tem gente que tem a semana. Pô, essa semana foi corrida, acompanhei uma live só. E aí. Tem um pessoal que não. Tem um pessoal, uma galera que tá sempre aí nas lives, né? A galera tá acompanhando todo dia, tem a disponibilidade do horário, eu entendo. Mas tem um pessoal, tenho visto que tem um pessoal que não às vezes perde uma live, ou não deu pra mim acompanhar, ou o trabalho do cara também tem essa questão. Uma hora dá pra ele assistir, outra hora não dá. Aí fica aquela coisa corrida. O que eu pensei? Eu falei, pô, podia fazer no sábado. Podia ser no sábado fazer um resumão. Fazer uma live igual aqui, normal. Só que aí eu vou fazer uma. Eu vou tirando print das notícias, não vou entrar em detalhes, né? Não vou entrar em detalhes, senão a live fica gigantesca, né? Imagina pegar 50 notícias e.
Então, mais uma passada rápida, né? Das principais notícias. Se tiver alguma coisa muito mais importante, a gente acaba falando mais e tal. Mas um resumo, entendeu? Fazer um resumão da semana. Principalmente pra galera que acompanha o canal, mas não pode assistir todos os dias, entendeu? O que vocês acham? Porque hoje, por enquanto, eu faço live de segunda a sexta aqui só. Aí no sábado, eu tava pensando o que é melhor, no sábado ou no domingo. Mas eu acho que o sábado é melhor, cara. Porque o domingo eu quero ficar de boa pra me jogar. Só no pastelão, hein? Sala, esse jogo mais de 100 conto na PC. Mas o pior, Adilson, a questão... Você fala que 100 conto não vale, não é... Sabe o que acontece? Subiu o preço de tudo, velho. Subiu os jogos hoje em dia, cara. Qualquer joguinho mequetrefe aí, cara. Qualquer joguinho minha boca é 50, cara. Qualquer joguinho, cara. Subiu o preço de tudo, mano. No Xbox também custa 90 pau essa porra aqui, 80. Quer ver só quanto tá custando? É tudo caro, velho. Subiu o preço de tudo, mano. Não... Hoje em dia, cara, pode pegar qualquer joguinho aí, cara. Geralmente fim de semana não consigo acompanhar, mas acho... Ó o Pedrão aí. Acho uma boa ideia pra quem não acompanha. É, então. Mas você, Guita, você tá direto no canal, entendeu? Você vai acompanhar... Esse de final de semana é um resumão, entendeu? De notícia que já foi, né? Então... E aí, o que eu faço? Eu vou fazer um ao vivo e eu gravo e ponho no meu canal do YouTube, entendeu? Resumão. Jogou o Tartaruga Ninja, Pedrão? Curtiu? Tá jogando? Ó, no Xbox, ó, você falou 100 conto. Ó o preço no Xbox também, ó. R$95, cara. Cara. Isso aqui lá na época, lá no começo da geração. 2013, 2014, até 2015, esse jogo aqui é jogo de R$30, cara. Bugou mais uma quest. Como assim bugou mais uma quest, Adilson? Já tinha bugado outra? Como assim, cara? Já bugou uma, agora bugou outra? Que porra é essa, cara? Tanto que nem o novo código vão vender em mídia física. É, eles não querem vender em mídia física por causa do preço, né? Pra poder manter o preço caro, né? Então, tipo assim, hoje qualquer joguinho, aí mais ou menos, cara. Qualquer joguinho hoje em dia é esse valor aqui mesmo, cara. Ó, vamos pegar os lançamentos do da semana. Isso é que tem aqui, deixa eu ver se saiu alguma coisa. Soluço. No TA. Deixa eu ver aqui se tem alguma... Ó, jogos que estão saindo do... Depois a gente vai ver os jogos que estão saindo Game Pass, se alguns jogos estão saindo. Ó, os jogos da Gold, pra quem... Enfim, dá até de tristeza isso aqui, né, cara? Eu peguei esse Rascals aqui, mas quando que eu vou jogar isso aqui? Pff, provavelmente nunca, mas tá lá, né? Mas o que mandaram aqui pra mim? Deixa eu ver. Ah, não mandaram nada. Achei que fosse alguma coisa, ou... É o Zap Zap fazendo backup. Quer ver só o que saiu aqui, ó? Tartaruga Ninja. Redout 2, que é aquele jogo de carrinho lá, de futurista. Não tem aqueles vídeos do lançamento da semana, não? Cadê? Eles sempre fazem um vidinho, agora não tem mais, né? Esse... Ó, o Cuphead mesmo. Eles anunciaram o preço $7, mas aqui no Brasil... Valeu, Trevor. Obrigado aí pelo sub, cara. Obrigado pelo Prime. Tamo junto. Já tinha esquecido isso antes de acontecer falar. Esse mês aqui eu esqueci também, viu, Pedrão? Eu lembrei por causa que apareceu aqui, mas nem lembrava também. Ah, isso é as conquistas do Cuphead? Eu achei que era o... Ai, lá vamos nós, hein? Ai. Ai. Agora que eu vi que as conquistas... Ai. Deixa eu respirar fundo aqui, que, eu... que aqui é a hora que o pau come, cara. Nossa. Quantas conquistas são? É, não é muita, né? Mas... Não é muita, mas... Derrote
Eu vou ter que derrotar todos os boss? Beleza. Derrotar todos os boss. Obter ranking A, ou seja, não pode errar parry. Obter ranking A ou alto em todos os boss na ilha Inkwell. Pra você ver, um jogo deu 1 GB e agradou muito. Isso mostra que não precisa ter 100 GB no jogo com ultra gráficos. Ah, não, com certeza. Cara, Tartaruga Ninja, Tartaruga Ninja é show de bola, cara. O jogo é extremamente divertido. O Alessio falou pra mim que jogou com 6 player, falou que foi legal pra caramba. E falou que foi bem legal. Cara, a questão é... A maior prova que gráfico... e morreu. A maior prova que... Só tem 1 GB. A maior prova que você não precisa de gráfico e seu sucesso tá em Fortnite, cara. Fortnite, olha o gráfico do Fortnite. Olha o Roblox, cara. Não, não vi não, Pitbull. Ó, vamos ver as conquistas aqui. Deixa eu puxar mais pra cá. As outras são secretas, né? Obter ranking A em todos os boss. Derrotar a boss Chalice. Derrotar 10 boss com a Mr. Chalice? Ah, não. Aqui é Mr. Chalice e a personagem. Achei que ela fosse um... Não. Eu tenho que derrotar um boss com ela. Derrotar 10 boss com ela. Derrotar o boss... E morreu. Defeat a boss with one of... Derrotar um boss com um especial, né? Um especial. Não tem mais live? Hã? Por que não tem mais live, Alex? Eu não entendi. A live do Cuphead, você tá dizendo? Eu perdi. Derrotar um chefe com... O porco... Ah, com uma arma nova. Salve, Carlos Lima. Carlos Lima, barriguinha mole. Alguém mandou uma barriguinha mole aí. Eu acordei faz... Acho que uns... Meia hora. Tava meia hora, cara. Fiquei jogando Elden Ring, cara. É isso mesmo, amiguinhos. Eu sou barriguinha mole. O leitinho puro que vem no saquinho. Fiquei jogando Elden Ring e tô podre. Tá vendo só como eu sou a melhor opção? Não deixe de levar para casa. Barriguinha mole. Barriguinha mole. O que eu tava falando aí pra quem tá chegando agora. A partir de amanhã. Pra quem chegou agora aqui no Corã. Eu, nos sábados, no horário do almoço, por volta ali das 11, depois das 11, né? O que eu tô querendo fazer? Nesse sábado não vou ter muito, né? Vou ter que ficar caçando, mas a partir dessa semana, o que eu vou fazer? Eu vou ir printando todas as notícias, vou separando as principais notícias, e no sábado eu vou fazer um resumão. Pro cara que não pôde acompanhar durante a semana, ou que acompanhou uma notícia num dia e não tá por fora, alguma coisa. Então, todo final de semana eu vou fazer um resumo das principais notícias. Uma live no sábado, né? Queria saber o que vocês acham disso. Tô, de quinta e sexta é de boa pra mim, Carlos. De quinta e sexta pra mim é de boa no trampo. Eu faço as coisas durante até quarta-feira pra mim pegar quinta e sexta e ficar de boa, entendeu? Eu adianto serviço pra isso. Às vezes trabalho até final de semana pra não ter que os 3 primeiros dias da semana pra quinta e sexta ficar de boa, entendeu? Então... Ou quem recebe é desde 5 minutos, bem na hora da notícia. Então aí vai ter o seguinte, né, Léo? Vai ter essa live no sábado, resumão. Eu vou pegar esse resumão, eu vou ver se eu vou fazer num formato... Eu vou fazer num formato e vou gravar, entendeu? Aí vai ter esse resumão, depois vai estar no YouTube também. Entendeu? Vou fazer num formato que é igual eu faço quando eu vou gravar corte aqui, entendeu? Aí eu ponho no YouTube, quem quiser saber as principais notícias. Porque eu tenho visto que tem uma galera que chega, pô, sabe, não tô sabendo. Às vezes tem que explicar a coisa, eu falei, caramba, eu falei a semana inteira, né? Às vezes tem coisa que eu tô falando a semana inteira, o cara tá perdido aqui. Quem apareceu aqui uma vez, um cara, pô, Calisto Protocol, queria tanto no Xbox. Eu falei, hã? Caralho, velho. Tá todo mundo sabendo, já teve e tal. Então, quer dizer, essas notícias relevantes aí, as principais notícias, a gente... Fazer um resumo, né? Entendeu? Um resumão. Sábado vai ser sábado na live. Se tiver uma notícia nova no sábado, a gente fala também. Ah, saiu alguma coisa nova aí no sábado. Beleza, a gente comenta.
comenta a notícia se tiver alguma coisa para acrescentar. Se não tiver nada para acrescentar, é só linguiça mesmo. Então vamos fazer um resumão, entendeu? Eu vou fazer um resumão. Vou tirando o print das principais notícias e faço um apanhado de tudo que rolou durante a semana. Aí, pelo menos, cara, ou vamos supor, o cara acompanha as lives, de repente não pôde acompanhar. Pô, sábado, pelo menos, sei que já vou ficar atualizado do que teve aí, das principais notícias. O cara já, pelo menos, vai estar por dentro, né? Sala, minha live tá travada até agora. Você tá achando que vai ser difícil, Adilson? Essa DLC tá com card ser mais difícil que o jogo base, cara. Pelo que eu vi no boss lá, tá mais difícil que o jogo base, cara. Você tá maluco, cara. Bom, voltando aqui, ó. Derrotar o boss com as novas armas do porquinho lá. Tem um porquinho que vende as coisas lá. Checkmate. Derrotar todos os rei dos games champions. Derrotar o não sei quem. Completar essa quest aqui. Pegar... um, eu vou ter que pegar ranking S, pelo menos um, igual tinha no jogo base. E... que mais? The Hide Hat. Nossa, só isso aqui, ó. Ó, ó. Que eu vou fazer nesse... upar no máximo, esse 9 HP eu vou ter que upar. Esses dois a gente não sabe o que que é. Que eu vou fazer nessa DLC aqui? É... assim como eu fiz... pra quem não viu... é, eu, jogo que tem boss, essas coisas. Se bem que eu não tô fazendo isso com o The Ring, né? Mas o The Ring também tem boss pra caralho. É. No Sekiro eu fiz. No Sekiro eu animei pra fazer isso. Ó. Cadê? É, aqui. Ó. No Sekiro, quem quiser ver, ó. Eu gravei todas as minhas lutas com boss, ó. Todas, ó. Tá tudo aqui. E eu vou gravar também no Cuphead, entendeu? Eu posso até fazer... sabe, ao invés de fazer separado assim... separado eu vou fazer sem comentário, entendeu? Separado eu vou fazer sem comentário. O que eu posso fazer com a do Cuphead? Eu vou fazer um vídeo só, viu? Do Cuphead. Eu vou jogar, vou gravar tudo. Depois que eu conseguir completar, terminei tudo... aí eu faço um vídeo único só pra falar do Cuphead. Aí os vídeos separados sem comentário, que nem aqui, por exemplo. Ah, tá aqui. Guardião Primata, por exemplo, aqui, ó. Esse aqui não tem comentário, só tenho lutando com ele aqui, ó, tá vendo? Tem minha luta aqui. E nessa época aqui ainda eu corria mais dele, né? Depois que eu joguei na terceira vez, já tava lutando melhor, viu? Essa aqui foi minha primeira luta com ele. Primeira vez, né, enfrentando. Eu ainda levava dano naquele... aquela hora que ele dá aquele Fedorex lá. Depois se acostuma, né? Na terceira vez já acostumei com o boss, já. O que eu achei do evento? Tá aqui, ó. Quer saber o que eu achei do evento? Tá aqui, ó. O Coran, tá aqui, ó. Quer saber o que eu achei do evento? Tá aqui o vídeo, ó. Você assistiu esse vídeo aqui, ó? Tá aqui, ó. Ó. Aqui tá a minha opinião. Quer saber o que eu achei do evento? Tá aqui, ó. Ó. Assiste lá. Eu já deixei um vídeo pronto pra isso. Então, aqui eu comento cada anúncio, que eu comento o evento inteiro, cada anúncio, a minha opinião, o que, que eu achei. Então, se quer saber, eu sei que é longo. Pô, 38 minutos é, só que... eu não gosto daquela coisa rasa, né? Não quero fazer aquela coisa rasa. Ah, foi uma bosta. Ah, foi bom pra caralho. Ah, mas foi bom pra caralho por quê? Então, depois dá uma olhada no vídeo lá. Põe aí no seu favorito, depois você assiste lá. O... cadê que eu dou... esse Cuphead aqui, quando que vai lançar? Do Cuphead. Esse Cuphead aqui, eu vou fazer o mesmo esquema. Eu vou gravar todas as lutas com boss e tal. E aí eu faço um vídeo comentando. Eu tava pensando em fazer esse tipo de vídeo, é uma coisa que eu acho legal de fazer. Depois que eu tiver tudo gravado, fazer um vídeo comentando todas as conquistas. Entendeu? Então eu vou jogando, fiz uma conquista ali, corto, terminei de jogar, vou montando. Eu vou jogando e editando ao mesmo tempo, entendeu? Eu tô pensando seriamente em fazer um vídeo assim. Eu sei que isso aí não vai dar audiência, né? Mas é uma coisa mais pra ajudar quem for querer fazer, entendeu? Quem for querer fazer o... isso aqui vai dar trabalho, cara. As conquistas tá na mesma... é as mesmas conquistas do jogo base, claro que com a proporção do... a devida proporção do da DLC.
Mas não tá fácil, não. E sim, Cuphead pra mim é mais difícil que Sekiro. Bem mais difícil. Eu gastei, no Sekiro eu gastei, pessoal, no Sekiro eu gastei 70 horas ou 80, se não me engano. Ainda que eu fiz cagada no Sekiro, tipo assim, tem muita coisa que eu fiz lá que... Tem muito... Ó, gastei 80 horas e 30, mas poderia ter sido menos, cara. Aqui daria pra tirar umas... Eu fiquei testando umas bobagens aí. Daria pra tirar pelo menos umas 5 horas de besteira que eu fiquei fazendo ali, entendeu? Quis experimentar coisas, experimentar farm diferente, eu quis... Daria pra fazer em menos, entendeu? Sala, eu gostava muito das suas análises, aquela do Hot Dogs Legend, ficou muito... Então, é... Se for pra tirar pronto, Adilson, se for pra tirar pronto, acho que dá pra fazer, entendeu? Dá pra fazer uma pegada de vídeo mais longo, comentando sobre o jogo, né? Dá pra fazer, não é? Não é? Nossa, dá muito trabalho, dá pra fazer. O do Hot Dogs Legion, eu simplesmente liguei a câmera e fui falando, entendeu? Eu separei uns tópicos e pá, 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 bum, entendeu? O que enche o saco é ficar editando, corte, põe aqui, põe ceninha, entendeu? Claro que enche o saco, entendeu? A gente vai falar disso também, Fábio. A gente vai falar sobre a questão do imposto aí e tal. Falando nisso, aqui não atualizou, né? Eu fiz mais uma conquistinha aqui, tá com 300 só. Pera aí, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se... É que eu usei, eu dei muito refresh. Deixa eu ver se vai dar agora. Agora vai. Tá com 330, na verdade. É isso, ó. Você dá um refresh aqui, ó. Agora vai pra 330, é. Atualizei agora. Aí você pega o Cuphead, cara. 100 horas eu tenho de Cuphead, cara. Eu senti muita dificuldade no Cuphead. Ó. E se teve gente que conseguiu bem mais rápido, né? Deixa eu ver, ó. Teve gente que conseguiu 100 horas redonda, cara. Teve pessoas que conseguiram... já adicionaram as conquistas. Aqui. Já adicionaram, já. Já adicionaram. Já adicionaram, já. Pior que eu tava vendo... olha só a cagada que eu lembrei aqui agora. Olha a cagada que eu fiz com o Cuphead. Eu fui lembrar... Quando que eu lembrei disso? Foi essa noite que eu lembrei, cara. Fui dormir e falei, puta, vou ter que comprar o jogo de novo. O que aconteceu? Olha só, vai vendo. Na época do Cuphead, eu rachei a conta com um amigo meu. No final das contas, esse amigo meu acabou, teve lá os intempéries e tal, aí ele teve que ficar a namorada dele lá, aí o jogo no final das contas ficou na conta dele. E a conta dele hoje lá, ele compartilha com a namorada e tal. Como eu já tinha completado... O que aconteceu, Pedro? Como eu já tinha completado o jogo, o que eu vi o quê? Viu isso o quê? O que é isso aqui? Como eu já tinha completado o jogo, eu nem dei bola. Gameplay nível West? Não vi, não. Vou ver já. Nossa, gameplay estendido. Puta que pariu, cara. Puta que pariu. Moleque. Agora valeu a pena, hein? Eita, eu já vou ver já. Deixa eu só concluir o que eu tô falando do Cuphead. Resumindo a história. Na época eu tinha rachado com um amigo meu, esse amigo meu. Aí eu completei o jogo e falei, na época ela nem imaginava que ia ter DLC, nada. Eu já tinha terminado o jogo mesmo, ficou na conta dele, resumindo, eu tenho que comprar o jogo de novo. Ah, o Pedro falou 3AD rolando. Falando em AD, falando em AD, eu postei ele no grupo, deixa eu ver se eu tô com a imagem aqui. Tá aqui, ó. Essa aqui, né? Deixa eu ver. É, ó. Ó, a Twitch tá caminhando pra isso aqui, viu? Ó. Falando em AD, ó. Resumindo a história, eu tô sem o Cuphead. Eu percebi isso, o lance do... Eu percebi isso do Cuphead, que eu fui ver lá na lista de jogos, eu não tenho Cuphead. Aí eu lembrei, falei, puta que pariu. Eu tinha compartilhado com esse amigo meu, no fim eu compartilhei o jogo, aí ele veio falar comigo, falei, não, nem esquenta, já terminei o jogo e tal. Mas nem sabia que ia ter DLC, né? Agora vou ter que comprar o jogo de novo. Tomara que saia um pacote também. Tô torcendo pra que saia um pacote do Cuphead e DLC, né? Quanto que custa isso aqui em reais? Deixa eu ver.
Quanto tá custando? 78 pau? Se bem que nunca deu desconto, o maior foi 50, né? Eu vou esperar ver se eles lançam um pacote do... Valeu, Adilson. Obrigado, hein? Ah, o Adilson mandou um sub pro Pedrão. Obrigado, Adilson. Pedrão tá sempre aí. Já é... Pedrão já é macaco velho aqui do canal. Obrigado, obrigado pelo apoio, Adilson. É... Eu tô torcendo pra que saia... Quando que vai sair essa DLC mesmo? Deixa eu ver quando que sai essa DLC. Seria bom se saísse um pacotão, né? Quando que sai a DLC? Deixa eu ver. Nunca entrou no Game Pass, não. Sabe o que eu acho que nunca entrou, Alessio? Sei lá. Tem a questão dos acordos, né? E esse é um jogo que se entrasse no Game Pass, ia ter um monte de gente que ia jogar 5 minutos e ia dropar tudo. Eita, que isso, Guitar? Caracas! Olha o Guitar mitando aqui, me vi. Mandou mais... Caracas! Obrigado, Guitar. O Wave ganhou um sub, o Júnior, o Caracol Brabinho. Caracol Brabinho? Esse nick eu não conhecia, não. Garba de PC. Até hoje não joguei Cuphead. Eu tenho, mas eu me estresso... Ah, não, mas se se estressa... Ah, o Cuphead é difícil, aliás. Cuphead não é fácil, não. Você vai se estressar mesmo. O máximo que ele chegou foi 50, né? O máximo... A gente já vai ver já, viu, galera? A gente já vai ver... Eu ia falar do imposto lá, mas depois... Bom, imposto também não tem muito o que falar, né? É... essa nova DLC tem preço lá fora, Dilson. 7 doletas. 7 doletas, tá o... Tá o... Pastelão. Ó, Bolsonaro anunciou ali a redução do imposto, ó. Hoje, dia 16, foi ontem, né? Anuncia a nova redução dos impostos de importação, dessa vez em mais uma rodada dentro dos videogames. Consoles. A partir do dia 1º de julho, nas importações de partes e acessórios e consoles, blá blá, ao invés dos atuais 16, a alíquota reduzida para 12. Para videogames com teleconector comparado a portáteis, e suas para a redução é de 16 para 0. Porra, velho, por que que não deu 0 pros dois, né? Vamos ver aqui os comentários dos caras xingando, puta da vida, vamos ver. Deixa eu ver. Enquanto isso, a gasolina aumenta. E agora só vai falar de política, cara. Dá desconto de 4%, enquanto a desvalorização da moeda, os juros e a inflação chegou ao dobro. É, na minha opinião, isso aqui não vai mudar muita coisa, não. O console da Nintendo vai ficar barato. Eu precisar... Ó, vou confessar uma coisa pra vocês, hein. Quanto que custa um suitão? O suitão hoje tá caro, né? Queria comprar um suitão, cara. Por causa do Minecraft. Mas por causa de um jogo também é foda, né? Quanto custa um suíte hoje? Vamos ver. Nintendo Switch usado. Vamos ver quanto que os caras estão cobrando. Perdi a vontade. Putz. Eu tava com vontade de comprar um suitão. Foi embora tão rápido, cara. Mas foi rápido. Nossa, mas foi rápido, cara. Rapaz, eu tava com uma puta vontade de comprar um suitão. Passou. Passou assim, nossa. Mas passou, rapaz. Passou essa vontade assim, nossa, ó. Ah, não. R$1.000 no, por causa só do Minecraft não dá, não. Tá doido. Passou a vontade, cara. Passou. Foi embora, sim. Ah, não. Pagar 1.000 e pouco. Tá maluco. Esse Elite é bem mais barato, né? Vamos ver na LX. Vamos ver aqui, fala um bicho. Antes de ver o. Vamos ver na LX. O bom do Switch é poder jogar no ponto de ônibus. É isso, é assaltado, né? Você tá nos Estados Unidos, né, Leste? Não no Brasil, né? Aqui no Brasil você joga. Você joga o videogame e o cara te joga na rua lá e rouba o seu. Deixa eu ver aqui, Campinas. Vou ver aqui na minha região aqui. Região de Campinas. Não quero carro.
Suitão, 1.100. Deixa eu ver se tem alguém aqui da minha cidade. Vamos ver, peraí. Vamos ver. Cara, na minha cidade ninguém tem suíte, cara. Ninguém tem suíte aqui na minha cidade. Nem americana? Caralho, peraí. Minha cidade, americana. Não, deve ter alguém. Ninguém tem suíte aqui, é foda, hein? 2.800 desbloqueado. Vai tomar no cu. Em americana tem uns malucos que tem suíte, assim, 1.500. Olha o preço dessa bosta, cara. Não dá, não. Eu já tive muita vontade de ter um, já cheguei até boletar um. A minha dica é sempre que der vontade de ter um suíte, pesquisa os preços, joga, a vontade passa na hora. Não, o meu não precisa, a vontade já passou, já. Eu vi o preço ali, 4... Cara... Como que passa instantaneamente, ó? Sério, eu tava com vontade, falei, pô, legal, né? Jogar Minecraft, maneiro e tal, né? Aí o primeiro preço que eu vejo do Switch é isso aqui, ó. Primeiro preço que eu vejo aqui, ó. 3.200. Passou a vontade, acabou. Tem mais vontade, não? Deixa quieto, né? Tá bom, né? 3 conta, tá ó. Ó, tá ó. Desbloqueado. Tá maluco. É pra pesquisar o preço do jogo. Tem vamos ver o Minecraft. Quanto fica? O Minecraft. A mídia física. Pô, comprar a mídia física, né? Do Minecraft. Deve ter deve ter mídia. Ai. Dói. Duzentão, filho. Duzentos pau. Rapaz. Rapaz. Ó, só pra vocês terem uma noção. Com 200 conto, dá pra você comprar no Android, no iOS, no Kindle Fire, dá pra você jogar no Game Pass, jogar no Xbox, dá pra você jogar 5 Minecraft com esse preço aqui. Porque você joga pelo Game Pass, né? Vai sair caro. Vai sair caro esse cocô, hein? O Jonathan falou, mas dá pra você jogar cagando. Olha o preço da bosta, hein, cara? Você vai ter que cagar pra caralho, hein, né? Pra compensar. Pô, compensou, cara. Tô cagando 5 kg de merda por dia, tá? Porque, olha, você tem que cagar bastante pra compensar 200, viu? Se for só aquela cagadinha rápida e você sai vazado, não compensa não, viu? Você tá maluco, cara. Tá maluco. Não dá, não. Vamos ver o gameplay do Evil West mesmo? Que a gente ganha mais, né? Vamos dar uma olhada aqui. Ó. Oh. Quem que mandou uma vez e me marcou num meme que eu achei fenomenal? Que aquele... O Pedro... Não sei se o Pedrão lembra. Você lembra aquele meme, Pedrão? Que tá o policial batendo no cara? E o cara falou assim, não, pode bater mesmo. O que dói é ser... O que dói é ser nintendista no Brasil. Vocês lembram desse meme, cara? Eu dei tanta risada, cara. Nossa, cara. Cara, aquele meme... Você lembra, Lésio? Nossa, cara. Aquele meme espetacular, cara. Se eu ver, eu vou chorar da risada. Cara, eu nunca vi um meme representar tão bem a vida real, cara. Que meme fantástico, cara. Aquilo ali, eu olhei aquilo e falei, rapaz. Lembra do mendigo pedindo dinheiro pra comprar um... Lembro disso aí. Ou me dá um real pra entrar Game Pass. Ai, cara. Tem uns memes muito bons, né, Léo? Tem uns memes muito bons. Os caras são foda, cara. No meme tá o cara apanhando da polícia e o cara falou assim, não, pode bater, policial, pode bater. O que dói mesmo? Não pago pra comida? Não, pra ser alguém pensa. O que dói mesmo é... O que dói mesmo é ser nintendista no Brasil, cara. Nossa, muito bom, cara. Abaixou ao pastelão. Uou, uou, uou. Abaixou ao pastelão. Muito bom. Bom, sai aqui o gameplay do... Vou até tirar a musiquinha aqui. Pô, 10 minutos de gameplay, cara. Eu escrevo assim inteiro, hein? Vou até pôr full screen aqui. Vou até colocar full screen pra ver qual é que é isso aqui, cara. Qualidade tá em 1080, tá.
Nossa, tem até em mais que 1080. Não, 1080 já tá bom. Vamos lá? Ah, não pôr até mais. Por 1440, peraí. Peraí. Por 1440, que daí... Vamos ver. Evil West. Puta, até que enfim um gameplay da hora, hein? Caralho, mano. Beleza, tem os itens. Pega a moedinha. Show. Tem o... Tem a cordinha lá, Sekiro. Uma versão reduzida, né? A regra é clara. Se tá vermelho, atira que explode. I'm gonna hang your head on a wall. Tem que ter um evento assim, né, Dil? Eu queria um evento... Você tá falando... Ó, Dil, falou uma coisa que é verdade. Eu gostaria que eles fizessem um evento que mostrasse 10 minutos, ou 5 que seja, não precisa ser 10 minutos, desse jeito. Na íntegra mesmo, mostrando realmente o jogo, né? Aí seria bem mais foda, né, Dil? Nossa, olha que da hora, cara. Olha, metendo bala, cara. O outro já... Não tem... Ó, o cara tentando conversar e... Leva tiro na cara, soco na cara. Porra, cara, é disso que eu tô falando, cara. Olha isso, cara. O cara tá falando levando tiro na cara, filho. Não tem conversa, não. O cara, não sei o que, babai. Porra, cara. Olha, arrancou o braço do cara ali. Que isso, rapaz. Caralho, mano. O cara falando, o cara não deu nem bola. Saiu metendo bala, velho. Que isso, rapaz? É, vai ter historinha e tal. Não, Alessio, coop. Vai dar pra jogar coop. Vai dar pra jogar com amiguinho, Alessio, fazendo essas loucuras aí, Alessio. Tem coop, já confirmado. Já confirmaram que vai ter coop. O jogo inteiro. Ó, isso aqui eles não precisavam ter mostrado, entendeu? Mostrado a história, não precisava ter. Quiser, ah, vamos guardar a história pra quando jogar. Beleza, a gente quer ver gameplay mesmo. Cara, esse jogo da Fox tá do caralho, hein? Esse jogo da Fox tá do caralho, mano. Olha que legal as cavernas, cara. É jogo linear, aquela historinha tradicional, corredorzão, né? Você tem que... Mas eu gosto, cara. O legal, eu curto o jogo, eu gosto de jogo assim também. Desde que tenha... O que importa pra mim é ação, cara. É meter bala, é sangue, explosão. Aí vai ver, já começou já, ó. É disso que eu tô falando, ó. Caralho, velho. Já tá... Olha aí. O cara já sai dando soco, rolagem rápida, cara, gostei, porrada, tiro, porrada, rolagem, cara, tá bem dinâmico, velho, caralho, aí sobe de nível, vai upando a arma, puta que pariu, cara, nossa, ah, não, ah lá, tem as armas upgrade, eles puderam mostrar, cara, que legal, você vai dando upando, ó lá, ele vai upando ali, one bundle, não sei o quê. Pô, ainda bem que a Fox deixou, deixaram mostrar tudo, cara. Porque tem... Eu falo porque tem desenvolvedora que não libera, não, cara. Tem desenvolvedor... Nossa, olha lá, mentrou... O que ele mentou aí? Deixa eu ver. Ah, matar o inimigo ganha não sei o quê. Olha, soco no chão. Cara, tem um monte de upgrade. Bom, enfim. É boss? É boss? Olha, o que é isso no chão, cara? É boss... Olha, ele dá um shoryuken no... Ele dá soco de choque. Cara, vai ter boss assim, cara. Que da hora, velho. Caralho. Olha o cara pegando os pequenininhos. Só no soco, cara. Mano do céu. Preciso jogar esse jogo ontem, cara.
Que isso? Ah, não. Isso aí tem que ser day one, cara. Não vai ter jeito. Tem mais inimigo? Olha o chão cheio de meleca, de gosma aí, cara. Que louco, cara. Com certeza no Sirius vai estar 60 FPS. Né? Com certeza. Matou. Olha os explosivos, que eles sempre tem, né? Todo jogo tem os... é o Boomer, né? Aqueles que explodem lá. No Sirius também tem. Cara, esse jogo tá do caralho, velho. Esse jogo tá do caralho, mano. Do jeito que eu gosto, cara. Ação pura. É meter bala, soco. Tacar fogo. Ela tem lança-chamas. Legal. Pô, muito legal, cara. O que, que é baú? Pô, tem baú também, né? Boomballs. O cara tem trocentas armas ali na... O cara anda com um monte de arma, cara. Isso é legal, gostei. Olha outro que explode ali. O que, que é isso aí? O que, que é esse ponto ali? Acabou a munição. E foi o Locust? Isso deve ter doído. Cara, esse negócio de dar um soco e dar tiro eu gostei demais, cara. Olha, ele puxa lá e desce o cacete. Véio. Pô, faz tempo que eu não vejo um jogo assim, gente. Olha que legal o jeito que ele abre o negócio, cara. Dando porrada. Muito maneiro, cara. Pô, cara, jogão, hein. E pensar que eu vou poder jogar com o Op, cara. Com o amiguinho. Melhor ainda. Puta que pariu, cara. Sequência de soco. Afasta, rolagem rápida. Eu gostei desse jogo que é combate direto, entendeu? Ó, não tem esse negócio de stealth. É ir pra cima dos filhos da puta, cara. O jogo é focado em combate mano a mano ali. Seja no tiro, seja na porrada. Legal, cara. Nossa, bem maneiro, velho. Porra, esse jogo tá do caralho, hein, mano. Fico imaginando isso aí no Sirius, como é que não vai estar. Vai estar bonitão pra caralho. Aqui tá tendo uma taxa de compressão, entendeu? Você vê que o vídeo tá comprimido tudo, né? Mas com certeza, jogando no, direto no console, vai estar show de bola, cara. Isso que eu tô falando, ó. Ação, cara. Aí, ó, porra, agora começa a sequência. O cara vai dando porrada, dando tiro, gira, pega outro e... Ah, tem um inimigo ali, agora que eu vi, tem dois. Ele tá matando primeiro os boomer ali, tá certo. Tá limpando a área, agora tá pegando os grandão. Vai pra cima do grandão. Aí rola. Ah, tá indo pra cima dos grandão. Nossa, machadada na cabeça. Que da hora, velho. Aí vem vindo o outro boomer, vai explodir, vai levar dano ali. Começa a summonar esses boomer aí, é foda. Olha o life dele. É, metendo fogo. O cara foi ligeiro. Caralho, o jogo tá... O que é boss agora? É boss, é boss, é boss. Que legal, cara. Tem boss, velho. É... Olha os seus likes fazendo... Olha os seus likes fazendo história aí, cara. Fazendo... Fazendo escola. Nossa, que da hora, velho. Vai ter boss também. Bom, muito bom. Vou poder meter bala no boss também? Dá pra meter bala no boss também? Eles cortaram, lutou com boss, né? Tudo bem, normal.
Joe Remnant, exatamente. Taca a pegada. Taca a pegada do... Tem uma mistura de Remnant from Ashes, tem um pouco de God of War, aquele soco. Caralho. Curtou a cabeça? Should have asked him when to get out of here. Too late. He won't be of any use for a month or two. Wait. What about Chester? Well, what are you gonna do? Dia 20 de setembro. Junho, julho, agosto. Tem 3 meses. Ah, dá. Até lá dá pra jogar. Caralho, velho. Tá do caramba, hein? Porra. Curtinho. Os gráficos, gameplay. Os gráficos, gameplay, atmosfera, tudo parece incrível. Concordo, vai um likezinho aqui. Concordo. Concordo mesmo. Pô, o jogo tá fantástico, cara. Quanto tá custando? Eu vou ver o preço, né? É, tomara que não cague nas conquistas. Mas, ô Diego, se as conquistas forem em co-op, já ajuda, né? Facilita ali, já, né? Já deixa mais agradável. Por mais que, tem que zerar no hard, mas você faz com um amigo ali, fica mais... Você não tem que ficar aquela coisa penosa, né? O chato da conquista é quando é penoso, né, cara? Aquela coisa penosa, puta, pé no saco, né? O Cuphead vai ser um pé nos grão. Deixa eu ver se tem alguma... Eu acho que não tem preço ainda, não. Não liberou a pré-venda, não. Eu acho. Deixa eu ver aqui. Cara, o jogo tá muito bom mesmo, cara. Curti, viu? Ah, isso aí pra mim... Só de ter visto aqueles trechinhos já tem me convencido. Agora que eu vi o gameplay mesmo, pra mim os eventos... Os eventos tinham que ser assim, né? Ah, tem pré-venda aqui na... Tem pré-venda aqui na Steam. 170 conto. Agora, quanto será que vem no Xbox, hein? Será que vai vir aqui uns 200 e pouco? Uma dádiva dos ninjas. Poderoso Lion Man. Vai ter boss, tá legal pra caramba. Craft the Ultimate Vampire Slayer. Eu não reparei, o Alessio falou aí da roupa do personagem, eu não reparei, ficou manchada de sangue, eu não vi. Eu não cheguei a ver. Deixa eu ver o... Não reparei, pera aí. Eu não reparei aqui. A roupa dele ficou manchada, deixa eu ver. Uau! Fantástico. Tá longe ali, né? Olha o que você viu. Vamos ver lá mais pra frente que fica aqui. Deixa eu ver. Não lembro do que foi que ele... Cara, em corpo com os amigos vai ser bem legal. Sai dia 20 de setembro, Fábio. Dia 20 de setembro sai esse jogo. Muito louco mesmo. Nossa, o jogo tá muito bom, cara. Esse jogo segue a fórmula dos jogos da época do 360. Tinha bastante jogo assim.
sabe, nessa pegada mais tradicional, um jogo linearzão e tiro e porrada e bomba, sem muito blé blé blé, já vamos pro front aí, acabou, sabe? Não tinha muito mimimi, um negócio mais objetivo, sabe? Show de bola. Gostei. O jogo tá bem legal mesmo. Os efeitos de partícula. Tá bem legal mesmo. Bom, ainda não liberou pré-venda. Eu acho que no Xbox vai estar custando uns 250 conto. Por aí. É, não é barato, né? Mas o jogo, porra, esse jogo aqui tá do caralho, velho. Pô, faz tempo que eu não vejo um jogo assim, nessa vibe, sabe? Faz tempo, cara. Hoje os jogos estão cheios de firula no meio do jogo, tipo puzzle e fase que traz. Exatamente. Eu espero que esse jogo não fique com muita firula na questão de puzzle, essas coisas. Põe boss. Põe dificuldade pro cara. Quer dificultar o jogo? Põe boss, né? Põe dois boss ali que você tem que lutar, assim que. Aí é da hora, entendeu? Boss é legal. Agora não, aí vamos fazer puzzlezinho. Pega a pecinha lá na puta que pariu, volta pra outra pecinha. Vai se fuder, cara. Isso aí é meter bala, cara. É puzzle, caralho. Comprar Evil West. Ah, já tá na loja, mas não tem preço, ó. É, ele tá na loja já. Né? Ele já tá na loja. É com as mesmas imagens, né? Nossa, esse jogo tá do caralho, velho. Ó, vai ter pro ano, viu, gente? Esse jogo não é full next gen, então... É... Ih, mas não tá falando que vai ter co-op aqui? Mas falou que vai ter co-op? Não colocaram. É que ainda tá... Esse aqui ainda tá não disponível, né? Esse aqui não tá... Ainda não tá... Eles colocaram só pra registro, porque o jogo vai ter co-op, quer ver, ó? Mais um under tier. Mas e o que, que você joga, Lux? PUBG é o quê? Fala pra mim. PUBG é o quê? Deita e rola? Abraça e beija? É, esse aqui. Esse aqui é. Essa página aqui, geralmente quando tá assim, depois eles mudam, né? Eles alteram, né? Aqui não, aqui já, quando é página de venda, tem mais informação. É, realmente, é um ande e atire, que bom, né? Ah, então, PUBG é multiplayer, então, aí, se fosse multiplayer, aí pode, ande e atira. Ande e atira só vale se é multiplayer. Ah, não, mas é single, então não pode. Então tá, né? Só pode... Multiplayer tá liberado, então, você anda e atira. Agora, um jogo campanha single player, não. Aí não pode ser. Aí tem que se abraça e beija. Deita e rola. Anda e peida. Então, o que, que muda ser multiplayer, assim? É anda e atira do mesmo jeito. E que bom, cara. Na verdade, o Evil West é anda, atira. Anda, dá porrada. Anda, dá soco. É, também tem isso, é atirar e dar porrada. Então, melhor ainda, né, cara? E que bom, cara. Tomara que seja o tempo inteiro andar, atirar, andar e dar porrada. Nada de puzzle, só andar e meter bala, cara. Tomara que seja só isso, cara. Correr também, dar porrada. Então... Tem um monte de jogo que não é andar e atira. Pega lá do Pequeno Pony, tem a Peppa Pig, cara. Tem Peppa Pig, você não anda e nem atira. Lá tem o Peppa Pig lá pra você jogar. Tem um monte. Deixa eu ver aqui as informações, ó. Cooperativa Online. O que tá falando de Cooperativa Online? Ele vem pra cá. Deixa eu ver no site oficial se eles acrescentaram alguma coisa. Cadê?
Tem porrada. O que eu quero é isso aqui mesmo. Sangue, tiro, explosão. Eu vou mais além, cara. Eu queria um jogo desse aqui que explodisse o cenário, rasgasse no jogo, o cara cai, sangue pra todo lado, cara. Por mim, eu fazia uma campanha frenética, cara. Toda hora, nego morrendo, entrando nas casas, explodindo, morte, cabeça rolando. E o cara, dando tiro em todo mundo, cara. Olha os monstrinhos. Por mim, você ia metendo bala em todo mundo ali, cara. Vai dando tiro pra todo lado, cara. Aí que é da hora, pô. Esse sangue pra todo lado. Meter bala em todo mundo aí, velho. Fica esse puzzlezinho, conversa, puzzle. Conversa, puzzle, blé, blé, blé. Vai tomar no cu, velho. Esse... Não aguento mais esse blé, blé, blé. Cadê as informações? Tô procurando aqui o negócio. Tem um negócio que mostra as informações, né? Não tem, né? Comunidade. Sobre investidores. Cadê? Tinha um lugar que falava mais informação do jogo, mas não era aqui. Aí esse negócio dá um soco e um choque nos bichinhos. Mó doido. Cadê? Tem um lugar que falava mais informação. No Twitter, não. Ou no Facebook, isso aqui. Flying. A mesma do Bulletstorm. Aquela Flying High Dog lá. Flying with Dog. Como é? Essa página é zona. É Flying Wild Hog. Como é? Deixa eu ver aqui, ó. Flying Wild Hog. Shadow Warrior também. Eles já têm. Essa Flying Wild Hog já tem costume de fazer jogo frenético, né? O Shadow Warrior é frenético, o outro lá também, Bulletstorm, eles têm essa pegada de fazer uma coisa mais intensa. É legal, cara. É uma desenvolvedora boa, cara. Isso aqui é os vídeos que saiu, né? Imagens que já tinha visto. América, não sei o quê. Não tem falando mais nada aqui. Tinha um lugar que tá falando do co-op lá. Legal ter co-op, cara. Muito bom. Graficamente o jogo tá muito bonito. Só que não tá falando mais nada aqui. O que é isso aqui? Ah, se fuder, isso é do site. O Plague Tale o novo. O gráfico do jogo tá show de bola, né, cara? Aliens. Não sei o que não. Ó, o Plague Tale também que vai sair Day One Game Pass. Insurge Sandstorm, Hood. Seu Hood, cheguei em... More Info. É onde a gente tava, né? The Hunter Institute. Bom, beleza. Gostei. É um jogo aí bem bacana, promissor. É, parece que tá bem legal. Parece que tá bem maneiro mesmo. Curti. O que mais a gente tem pra hoje aqui? Que já estamos com... Nossa, uma hora de live já. Eles anunciaram aqui os jogos que vão sair... Nossa, que é promoção. Os jogos vão sair do Game Pass. Cadê os jogos que vão sair do Game Pass aqui? Saiu uma... Aqui, ó. 4 jogos vão sair do Game Pass. Fifinha 20. Fifinha 20 vai cair fora. Jurassic World Evolution, pra quem curte essa pegada de jogo mais estratégia, vai sair também. Pra quem não gosta de andar e atira, tem aí Jurassic World Evolution. Você nem anda nem atira. Você fica lá construindo ali a... Ó, o Last Stop vai sair. Isso aqui eu fiz milzão. O Last Stop vai sair do Game Pass. Esse Last Stop aqui é um jogo que eu esperava muito e o final foi uma bosta. Não gostei, então... Quem quiser fazer um milzão, dá pra fazer. Eu fiz em... Quanto tempo eu fiz? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver em quanto tempo eu fiz. Nem sei, cara. Mas esse é um jogo que, tipo assim...
valeu a pena. É aquele jogo que você fala assim, pô, ainda bem que eu joguei pelo Game Pass, né? Sabe aquele jogo que você fala assim, pô, se eu tivesse comprado, ia ter ficado puto, porque eu não gostei da história. Não, da história, assim, eles conseguiram me prender no jogo, mas o final eles cagaram, entendeu? Ah, é fácil, Alessio. Só que você tem que ir. Ó, eu levei esse tempo, ó, 7 horas e 15 minutos, ó, pra completar ele. Entendeu? Tem umas conquistas lá que você tem que voltar, fazer umas escolhas, mas não é difícil, não. Só que, tipo, a história, eu achei a história, tipo assim, eles criaram uma coisa tão da hora e o final uma merda, cara. Eu achei muito, nossa, achei muito zoado, cara, mas muito zoado. Muito zoado. Mas é fácil de fazer, não é difícil, não. Não é um jogo difícil, não, ó. E, sinceramente, uma decepção. Esse me decepcionou. Enfim, vai sair fora, né? MotoGP também tá caindo fora. Então, são esses jogos aí, ó. MotoGP, o Last Stop. Parquinho de dinossauro aí. Fifinha, tem alguém que joga FIFA 20 ainda? Porque FIFA é tão descarado. Cara, FIFA é engraçado, né? Dá aí um ou dois anos, você vai na qualquer loja ali, os caras vendem FIFA por R$10 a mídia física, cara. Vira, FIFA vira... Como é que fala? É que eu acho que é descartável, né? Então, o Pedrão falou que entrou em promoção. Foi aquelas Unlocked, não foi? Ah, não. Entrou promoção hoje? Meu Deus, cara. Tá tendo promoção. Olha só. Tá tendo promoções da semana. Tá tendo saldão no Unlocked. E mais uma promoção. Os caras estão socando promoção no LoL do povo, hein, galera? Bom dia, Robson. Ó, quem tá chegando agora, só um adendo. A partir de amanhã, só um recadinho aí. A partir de amanhã, por volta desse horário, hoje eu comecei mais tarde a live, enfim. Fiquei jogando até tarde e sexta-feira acabei dando uma relaxada. Ai, que delícia, relaxou. A partir de amanhã, eu vou fazer um resumão da semana. Amanhã não vai dar bem porque eu não separei todas, né? Mas a gente dá pra dar uma zapiada. Mas eu tô pensando todo sábado, o que vai ser? A partir de semana que vem, o que eu vou fazer? Eu vou começar amanhã, né? Mas amanhã não vai ser bem do jeito que eu quero porque eu não separei o material, né? Vai ser meio... Amanhã vai ser meio protótipo, experimento, blé, blé, blé. A partir de semana que vem, o que eu vou fazer? Eu vou ir coletando as principais notícias, vou tirando print, ó, tem essa notícia e tal. E aí chega no sabadão, eu faço um resumo, entendeu? Ó, galera, o que rolou essa semana aqui? O que rolou aqui no canal? Eu vou falar, ó, aconteceu isso, teve isso aqui, teve o redução do imposto, o jogo que entrou na Gold, entendeu? Saiu as conquistas e tal coisa. Então, fazer um resumão, principalmente pra galera que não pode acompanhar todos os dias aqui, o cara que não pôde acompanhar durante a semana. Muitas vezes, pô, não deu pra acompanhar a live na quarta, na quinta, ou o cara perdeu alguma notícia, não tá sabendo. Fazer um compacto aí no sabadão, beleza? Mais barato ainda, R$22,45 o Halo. Pô, eu paguei 30 conto e já tô feliz. R$22,45, melhor ainda, cara. Então, a partir de amanhã, eu vou fazer live no sabadão, por volta ali. Live de uma hora e meia no máximo. Não vai ser live longa, não. Vai ser live na hora do almoço, pra fazer um resumo, entendeu? Espero que vocês gostem. Não é pra games, não. A redução de IPI não é pra games, não. A redução de IPI é só pra hardware, só. Nine Monkeys... Ah, vem dois jogos aqui, né? Por isso que tá 53. Esse Memory Blue... esse aqui tava no Game Pass, nesse jogo, né? Esse aqui já não esteja ainda, deixa eu ver. Esse é outra decepção. Eu achei esse jogo uma merda, cara. Uma merda. Nossa, que jogo bosta, cara. Enfim, achem. Trocentos Assassin's Creed em promoção novamente. Cara, Assassin's Creed... Não tem jeito, né? Sempre tá em promoção, né? Assassin's Creed em promoção, Back 4 Blood, Batman, Bugo Dakar, deixa eu ver aqui. Monopoly com promoçãozinha, mas tá meio carinho também, um monte, né? Os Far Cry. Far Cry em promoção. Breakpoint também em promoção. Wildlands, edição completa por 75, tá bom preço, é o preço normal, né? Isso aqui tá show de bola, cara. Se não me engano, esse aqui não é edição definitiva, né? Será que essa aqui é? Vem sim, vem com o Narco Road e vem com o Fallen Ghosts, essa aqui já vem com... essa aqui vem completinha.
Eu achei um lixo também, Alessio. Eu não gostei desse Memorable. Eu achei uma história bosta, gameplay lixo. E tudo uma merda, cara, esse Memorable. Eu achava que ia ser um negócio mais legal, mais impactante, emotivo e tal. Eu achei puta bosta, cara. Eu não aguentava. Eu falei, meu, menina, se mata, filho. Se mata, filho. Vai, pula no... Para com isso, cara. Vai cheirar peido, cara. Puta que pariu, cara. Esse Memorable tá na metade lá. Eu falei, cara... Aff. E obrigado aí, uma like pelo guia. Porque, olha, vou te falar, cara. É triste, viu? É, Godzilla, por favor, Gorogoa, Hunt, I Am Dead, King Bounty, Kona. Ah, o Last Stop entrou em promoção? Também. Tá bom, amorzinho, já tô indo. O almoço tá pronto. Mortal Kombat. Riders Republic. Telling Lies, The Artful Escape. O que mais que tem aqui? 12 Minutes. Ah, The Division. Edição Ultimate. O que tem? Time Splitters 2, Wasteland. Aquele 12 Minutes lá. Eu acho que isso aqui ainda tá no Game Pass, não tá? E eu dropei esse jogo aqui, cara. Joguei na secundária. Falei, tô forte aqui, cara. Esse negócio tem que ficar rejogando. Você errou o negócio, tem que fazer tudo de novo. Errou o negócio, faz tudo de novo. Ah, pelo amor de Deus, cara. Dá não. Watch Dogs, o Pedrão falou que o Watch Dogs 2 tá um preço bom, né? Nossa, R$18 tá bom mesmo. Tá bom, eu acho que o preço mais barato mesmo, ó. Pô, de R$182 por 18 conto. Na minha opinião, pior Watch Dogs, né? Isso aqui, pior Watch Dogs, mas pelo preço, bom, né? Outward, Sherlock Holmes, King of Fighters, Thinking City. Bom, isso aí tá bom. É, eu só quero ver se ainda tá em promoção o código pra eu comprar o... Eu vou ver se eu compro com o... Vou falar com o Edu. Quero comprar esse código aqui. Cadê esse? Tá aqui ainda. Esse aqui, ó. Esse aqui. Esse ainda tá em promoção, né? Eu tenho que pegar o único que eu não tenho. O único não, né? É, ainda tá em promoção. Hot Dogs 2, se eu ficar tirando foto... Ah, o Alessio lembra da live. Hot Dogs 2, eu ficava fazendo isso mesmo. Pegava a câmera e ficava tirando foto das pessoas na rua, cara. Boa tarde, Fernando. Tudo jóia? É, tá tendo promoção pra caralho. E lembrando que o Hot Dogs 2, quem quiser completar, tem que pegar as DLCs, viu? Então, só pra... O Hot Dogs 2, ele tem DLC, quer ver, ó? Tem as DLC. Caramba, por que não tá indo aqui? É, ó, ele tem 4 DLC, é isso? Tem updates e DLCs. Ai, que delícia. Então é isso. Deixa eu ver se é alguma notícia. A Tartaruga Ninja tá disponível, né? Tartaruga Ninja, deixa eu ver se é o... Qual o melhor Watch Dogs? O primeiro. Pra mim, na minha opinião, o primeiro é... Tanto é que eu completei, Robson. Watch Dogs 1. Watch Dogs 1, eu... Ah, aqui do Free to Play. O Watch Dogs 1 eu completei tanto no 360 quanto no ano. Quer ver, ó. Pra mim é um masterpiece o Watch Dogs 1, cara. Puta que pariu, cara. Ó. Ué? Cadê os outros Watch Dogs aqui? Ó, o Watch Dogs do 360. É que ele fica com um tracinho, né? Ah, o primeiro até é um negócio diferente, ó. O Watch Dogs. Levei 74 horas pra completar o primeiro de um ano. E esse foi no começo do ano. Eu fiz também o do 360. Muito bom. Eu comecei dia 2 e terminei dia 20. Muito bom, cara. Muito bom. Você fez 3 exemplos por causa do 1000G no Bomberman. Ah, uma coisa puxou a outra, né? O que peca no 2 e no 3? Cara... Você vai jogar o primeiro, embora teve lá toda aquela polêmica do downgrade, blá, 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 né? Se você pegar o primeiro Watch Dogs, você vai ver que eu comecei e falei, pô, Sala, mas você tá falando aí? Você tá falando, mas o Watch Dogs você começou a jogar. O que aconteceu? Porque você só foi jogar lá em 2014 e só foi completar ano passado.
Eu fui na onda dessa da mídia, né? Tive essa frustração de, pô, teve downgrade, realmente teve um downgrade e tal. Fiquei puto da vida. Eu voltei a jogar anos depois. Agora, a diferença do primeiro pros outros é bem simples. O primeiro, ele tem uma pegada bem mais sombria. O personagem, né? O Aiden Pierce, puta que pariu, cara. Que personagem foda. A dublagem desse jogo é uma das melhores que eu já vi na minha vida. É muito boa a dublagem. E a pegada do jogo é uma pegada séria, uma pegada sombria, entendeu? Pô, só pra você ter uma noção do que tem ali. Vou dar um spoilerzinho. Tem uma missão que você tem que entrar num leilão de prostituta lá. Você entra lá, os caras estão leiloando as mulheres. Ó, tá lá as mulheres com os peitos pra fora lá. Você tem que entrar num leilão de tráfico humano. Então, você vê o nível do negócio, cara. É pesado, a temática é pesada. Aí você sai de um jogo com essa temática. Porque o começo do jogo, o que é a premissa? Mataram a sobrinha dele e ele vai atrás e o que aconteceu, né? Quem foi o filho da puta que matou a sobrinha? Cara, a temática é pesada, mas é bom, cara, bem feito. E aí o que acontece? No Watch Dogs 2 e 3 virou Sessão da Tarde, virou eita, meus amiguinhos, legazinho, coloridinho, lalalalala, yeah! Ah, vai merda, cara. Vai se foder, rapaz. Os outros lá virou coloridinho, radical, amiguinhos da palestra, estamos lá, somos hackerzinho, yeah, yeah. Tô aqui tomando metadinho, tomando metadinho, ai, desculpa, preciso trocar fralda. Ah, pra puta que pariu, véio. Se fuder. Uma mudança zoada pra caralho, velho. Você sai de um jogo sério, uma pegada séria, uma temática densa. Pô, história foda pra caralho, velho. Pô, eu joguei duas vezes essa merda e ó... Jogaria de novo. Ah, Sala, se sair um remake, remaster, se sair a puta que pariu, Ctrl-C, Ctrl-V com mais, eu jogaria de novo, cara. Cara, é muito bom, cara. O Watch Dogs é um jogo fantástico. Aí você sai disso, pra aqueles personagens descolados, somos amiguinhos, tomando seu todinho, ah, vai tomar no cu, rapaz. Se fuder. Tanto é verdade, o negócio deu tão certo, esses últimos Watch Dogs foram tão bons, realmente, eles acertaram mesmo, a galera gostou, que olha aqui a notícia, ó. Ó, olha aqui. Quer ver só? Watch Dogs. Quer ver só? Olha aqui, ó. Tá aqui, ó. Olha aqui. Olha as notícias. Ubisoft pode ter descontinuado a franquia Watch Dogs. Após a DLC da IP principal recente do jogo da série, só pode ter desistido da IP. Aqui, ó. O pessoal pode ter descontinuado a franquia Watch Dogs. Foi isso que aconteceu. Ficou uma bosta, cara. O jogo ficou uma merda. O jogo ficou uma bosta. Cara, os caras... Sabe o que é foda? A Ubisoft tem um puta personagem... Mano, vou falar uma coisa pra vocês, ó. Saiu o Watch Dogs 1, teve o 2 e teve agora esse outro Watch Dogs... O Legion. A DLC do Legion... É o que poderia ser um Watch Dogs. Cara, a DLC, a ambientação... Ó, tem umas fases lá que o... Cara, ficou fantástico, velho. Tem uns trechos na DLC que você entra na memória do Aiden Pierce, você vê a casa. A casa do 1 com um gráfico melhorado. Pô, ficou do caralho. Ficou do caralho, velho. Nossa, muito foda. Eles poderiam fazer uma continuação. Fazer com explorar mais o Aiden Pierce. Mas a Ubi tem isso, cara. A Ubi pega personagem foda e joga no lixo... Que nem o Far Cry 3, né? Com o Vaz. Até hoje não tem um jogo... O que eles fizeram do Vaz? Eles fizeram essa merda aí dessa DLC. Que você fica lá num roguelike. Puta bosta, cara. Meu Deus, cara. Você se mata no jogo pra ver 5 segundos lá de CG. Salvo, dá uma chance pro primeiro só pra... Não, é fantástico, cara. Fantástico, óbvio. A história do Watch Dogs é muito bom. Ele tem as suas falhas, né? Assim como todo jogo tem suas falhas e tal. Mas o jogo é bom, cara. O jogo é bom. A história do jogo é muito boa. A dublagem do jogo é boa. Eu curti pra caralho, velho. Falar nisso, deixa eu ver quantas lives foram do Watch Dogs. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Deve estar aqui. Tá aqui as lives? Deixa eu ver. Se tem aqui. Será que eu tenho a live da época que eu joguei? Devo ter aqui. Deixa eu digitar, é mais fácil, né? Ó. É o Legion que tem, né? Não tem o 360? Pera aí. Ué, cadê os gameplay 360?
Ó, tem a playlist aqui. Ó, tem a playlist completa. Essa aqui é quando eu joguei no... Essa aqui é quando eu joguei a versão do One, né? Tá aqui, ó. Ó, tá tudo aqui. Inclusive as DLCs, ó. Inclusive a DLC, tá tudo aqui. E eu, a do 360 não tá aqui? Eu não fiz todo o 360? Cadê? Pera aí, deixa eu ver. Quer ver que eu fiz zoado? Pera aí. Deixa eu ver. Não, tá aqui também, ó. Eu não fiz playlist do 360? Ó, tem jogando 360 aqui também, ó. Ó. Na, eu lembro até hoje. Um cara veio querer tirar... Vocês lembram disso na live do... foi acho que na primeira live que eu fiz do Watch Dogs. Aí um Zé Buceta apareceu lá. Que eu tava falando bem do jogo, né? Que nem você perguntou agora. Eu tô falando, bababá. E eu tava no começo do 360, né? Aí eu tinha... O cara, antes do cara falar essas asneiras, tinha um outro perguntando. Falar, eu fiz uma ou duas conquistas só, né? Porque eu tava começando a versão 360. Apareceu um Zé Buceta lá querendo tirar sarro. Ai, vocês lembram disso? Ai, o cara só fez duas conquistas e tá falando do jogo. O cara nem jogou e blé, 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 blé. Levou uma. Eu falei, meu amigo, já joguei essa porra aqui já, cara. Já completei essa porra já, cara. Levou uma. Ele achou que eu tava jogando pela primeira vez a versão do 360, entendeu? Ele achou que eu tava jogando pela primeira vez a versão do 360, entendeu? A versão 360 é bem mais capada, né? Essa aqui é bem mais capada, né? Você pega a versão do ano é bem mais bonita, cara. Ó, você pega a versão do ano é muito melhor. Nossa, outra coisa que você acostuma... Mano, eu saí da versão do 360. Quando eu fui pro ano, a diferença é brutal. Loading, tudo, cara. Tudo, não tem nem o que falar. Bom, galera, é o seguinte, eu vou almoçar. Já falamos tudo que tem que falar. O 2 eu completei sim, viu, Guita? O 2 eu completei. Ah, o Assassin's Creed Origins vai ficar grátis no final de semana aí, né? Esqueci de falar, aproveitar aí, vai ficar grátis. O que é isso aqui? AMFish? É, final de semana. É quando? Deixa eu ver aqui. É, no final de semana agora vai estar grátis. Mas se bem que quem assina o Game Pass vai ter o Assassin's Creed no Game Pass, né? Então, já vai estar disponível aí. Ó, de acordo com o rumor, o pessoal parece que está inclinado a aposentar o Watch Dogs. Cara, a franquia Watch Dogs é fantástica. Só que o que a Ubisoft fez foi nessa onda aí de coloridinho, de radicalzinho. Eles mudaram totalmente a pegada do jogo, cara. É a mesma coisa. Imagine pegar Gears of War e transformar aquilo lá em meninos rebeldes coloridinhos. Ah, vai merda, cara. Cagaram com o jogo, velho. Cagaram com o jogo. Beleza? Pessoal, vou indo nessa. É, mais tarde, hoje à tarde, eu vou dar seguimento, né? Hoje eu vou dar seguimento no Elden Ring. E amanhã, lembrando que amanhã, por volta das 11 horas, 10h30, 11 horas, ali um pouco mais tarde, não vai ser tão cedo quanto as lives da semana. Amanhã vai ter outra live aqui pra gente fazer, ver as notícias, né? Se sair alguma coisa interessante. Eu acho que não vai ter nada de novo. E pode ser que aconteça, né? De repente, hoje à noite acontece alguma coisa e tal. Mas amanhã a gente faz um bate-papo aqui, um resumão do que rolou na semana. Beleza? Pessoal, obrigadão aí pela companhia. Tamo junto. Bom almoço a todos aí. Tamo junto. E até mais tarde. Fui. Eu volto na Trovo.